Onde todos que estão aqui se preparam para a consagração a Nossa Senhora. O Padre Ricardo Basso rezará agora uma Ave Maria para darmos início à nossa live. Sejam todos muito bem-vindos a esta live de preparação para a solene cerimônia de consagração que teremos no dia 25 de março. Vamos então pedir graças especiais para esta live e para a nossa preparação. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em nome do Pai, e do ah. Filho e do Espírito Santo. Amém. Padre Ricardo Basso, aqui nos encontramos com essa multidão que tanto ama Nossa Senhora e que está participando do curso de consagração. E nos encontramos aqui para preparar a cerimônia que se aproxima. Mas antes, Padre Ricardo, de nós entrarmos nos temas que nós trataremos ou respondemos perguntas ou ainda lermos testemunhos, testemunhos que nós recebemos durante o curso, eu gostaria de dizer para todos vocês que estão aí agora participando de nossa live que você, se ainda não se inscreveu no canal Arautos do Evangelho aqui no YouTube, se inscreva agora com um presente para Nossa Senhora por estar participando desse curso. Se inscreva para acompanhar tudo aquilo que os arautos têm feito por amor a Nossa Senhora para a salvação das almas e conversão dos pecadores, como ela mesma, mesma tinha pedido em Fátima. Então se inscreva agora no canal, não deixe de ativar as notificações, o sininho para receber as notificações, e ao mesmo tempo compartilhe essa live com seus amigos, com os parentes, para que todos nós possamos agora ter esse convívio é, para honrarmos a Santa Mãe de Deus, a qual todos que estão aqui se consagrarão. Dentro em breve. E queria dizer, padre, que agradeço aos milhares de envios que tem me feito por WhatsApp, por e-mail. As mensagens temos tentado responder, mas é, na medida possível vamos responder todos. Me perdoem se não deu para responder, mas são muitas pessoas mesmo que estão é, nos escrevendo. Então agradeço e vou tentando responder. Viu? São esclarecimentos na live. Queria que muitas coisas já ficaram claras, não? mas agradeço os envios, é, o, os votos de que esse curso corra bem, é, agradeço também as orações que estão fazendo por nós, e também vou rezar por todos, estou vendo aqui, certo? Então, continuem mandando, não, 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 não se preocupem que a resposta ainda não foi, mas se Deus quiser, a seu tempo irá também, está bem? Como todos sabem, ou alguns ainda não participaram, o padre da live, da outra vez nós uma live também durante essa turma, talvez alguns não tenham podido participar ou assistir. Está falando aqui, como o padre apresentou, eu sou o padre Ricardo José Basso, dos Anotos do Evangelho, responsável pelo curso de consagração à Nossa Senhora nessas várias turmas que nós temos pego, ensinado, com o auxílio é, das graças abundantes que ela dá, para levarmos a Nossa Senhora é, todas as almas né, que se abrem para a ação dela. Então, estão aqui me apresentando e, se Deus quiser, estarei é, também muitas vezes com os senhores e senhoras. Pelo menos rezando todos os dias, né, Padre? Eu sou também, né? Sim, Senhor Padre. E Padre Ricardo Baço, para todos que estão aqui participando desta live, é muito importante que tenham presente que esta live aqui, vocês que agora estão entrando, alguns estão aos poucos entrando, estão aumentando o número aqui, já são mais de 3 mil que estão participando, mas é certo que até o final da live, se vocês compartilharem, chamar os amigos, é certo que nós seremos muito, um número muito superior do que estamos nesse momento. Esta live é uma live para preparar a cerimônia de consagração. Preparação. Que se dará agora no dia 25, próximo sábado. Portanto, o padre Ricardo estará aqui para responder algumas perguntas e, ao mesmo tempo, para trazer algumas informações. Como tem muitas perguntas que são feitas que são de uso comum, a resposta seria para o benefício de todos, o Padre Ricardo responderá alguns pontos aqui que poderá esclarecer as dúvidas que tenho, preparando-se agora para a consagração. Como por exemplo a questão da confissão. Os locais presenciais, o pergaminho. Enfim, o padre Ricardo, aos poucos, ele explicará aqui na live esses vários pontos. Com muito gosto, sim. E vamos, é, inclusive, queria dizer que a primeira coisa que precisamos é isso. Padre, Nossa Senhora nos trouxe até aqui e se você faltou alguma aula, se não rezou alguma oração é, ou algumas aulas, não desanime. Nossa Senhora. Foi quem ele chamou, ele trouxe até aqui, faça a sua consagração. Não vai, não se espante que nesses três dias, hoje é quarta-feira, né? quinta, sexta e no sábado aconteçam algumas coisas, não tem problema. Aconteçam alguns problemas, etc., porque os anjos vão lhe ajudar. Nossa senhora também, mas às vezes é, acontece alguma, alguma voz que de repente fala. Toque em frente com muito ânimo, que Nossa Senhora vai lhe iluminar e vai lhe abençoar. Você que se preparou, tem um, inclusive uns testemunhos muito interessantes nessa linha. Então, a primeira palavra que eu quero dizer: vamos fazer a consagração. E se não terminou, depois conclua, porque Nossa Senhora vai ver a sua boa vontade, está bem? E Padre Ricardo, uma coisa importante: algumas pessoas já estão colocando aqui seus comentários. Então todos que estão aqui podem escrever no chat as perguntas, os comentários que tem, podem fazer comentários durante a live. Se estão gostando, é, os temas que estão sendo tratados, por favor não deixe de deixar, não perdão, não deixe de colocar aqui o seu comentário que é muito importante para nós. É, um ponto que é muito importante que é necessário que saibam é que na descrição deste vídeo nós temos os links onde tem o exame de consciência, o pergaminho, enfim, vários pontos que vocês poderão perguntar estão na descrição do vídeo para que vocês possam inclusive baixar. Ter acesso a esse material que foi disponibilizado para esse curso de consagração a Nossa Senhora. Mas, padre Ricardo, se o senhor permitisse, Sim. talvez nós lermos alguns dos testemunhos Sim, no senhor. início da. Logo no início, antes de ler, padre, apenas uma coisinha, já para deixar tranquila aqui, a Aline, a Aline está fazendo uma pergunta: onde ela adquire a cadeiazinha, a coroa, a, a, a pulseira de consagração a Nossa Senhora? É, e diz que sempre reza por nós. Muito obrigado, Aline, viu? E, é, que são a salvação da nossa igreja e do nosso povo. Bom, é, todos os, os, que, os que põem Nossa Senhora no centro e querem servir a igreja é, são a salvação né, da nossa igreja e do nosso povo. E nós estamos nesse meio, graças a Deus. Procurando servir. Você procure uma casa é, de artigo religioso em geral, no, em paróquias tem, é uma pulseirinha né, feita por uma corrente, normalmente tem preso uma medalhinha Nossa Senhora. Onde nós encontramos? Nós encontramos em, ca, é, junto a paróquias, na, na Casa dos Arautos mesmo, nós temos onde, é, se você tiver oportunidade de alguma casa, igreja dos Arautos, nós temos essa pulseirinha que é uma. Que cabe no pulso, alguns colocam no tornozelo. Né? É, uma, é uma, apenas uma corrente prateada com a medalha da Nossa Senhora. Casas de artigos religiosos é só pedir. Tem alguma pulseira, alguma correntinha que eu pudesse me recordar da minha entrega à Nossa Senhora? Tenho certeza que é, nessas lojas, junto às paróquias, etc., na Casa do Geraldo também você pode encontrar. não está bem, Aline? É. Aproveitando, para que o senhor respondeu uma questão Tem a Valdiva Matos Que colocou uma outra questão aqui Vamos apenas responder esse ponto Antes de nós entrarmos aqui nos testemunhos que recebemos é, Durante o curso Durante o curso, é, exatamente Diz aqui a Valdiva Matos Padre, só podemos receber a bênção da consagração A Nossa Senhora no dia de sábado? Não, não A bênção de Nossa Senhora da consagração Nós podemos receber No dia que nós nos consagramos Certo? É? A que seja o dia que for. O sábado, sim, é um dia especialmente consagrado à Nossa Senhora. Nós veremos agora pelo ciclo pascal que ela foi a perseverante na fé naquele sábado em que tudo aparentemente tinha terminado, ela manteve a fé e a igreja renasceu. Mas pode ser a qualquer dia que você é, se consagre, está bem? A bênção de Nossa Senhora vem sempre. Depois de consagrada, eu vou lhe dizer, ela vai lhe abençoar todos os dias. Padre Ricardo, vamos então a alguns dos testemunhos recebidos durante o curso. Esse curso. Esse curso, é, aqui, claro. Durante esse curso, vamos aqui alguns dos testemunhos e depois o Padre Ricardo responderá a outras questões que estão sendo, estão sendo colocadas aqui no chat. Daqui a pouquinho nós voltamos às, às perguntas. Mesmo alguma coisa concreta, nós vamos explicar é, alguma dúvida. Ponha também perguntas sobre algum caso concreto, você coloca, está bem? Que nós vamos aproveitar a live de hoje para isso e deixar bem claro é, esses pontos que são gerais, não? Vamos então. Aline, diz aqui a Aline, que a obra mariana se multiplique em bênçãos para todos. Os arautos me ajudaram a encontrar o caminho para a salvação quando estava mais perdida. Deus permita que reconquistem a confiança dos corações de todos e continuem salvando almas. Para Deus, através de Nossa Senhora. obrigada Assim que seja. Como é que chama? É Aline. Aline também. Nossa, então, que Nossa Senhora é, é, diga um amém ao seu desejo, certo, Aline? E que você também, né, seja uma, uma pessoa que leve Nossa Senhora, né, consagrada, e você seja, com suas palavras, seus exemplos, também o que nós estamos querendo fazer. Levar Nossa Senhora ao mundo para melhor levar Jesus, que é o que se aprende na consagração. Né? Vamos, então, aqui a um outro. Há um outro testemunho. Marli Zamboni Pires. Padre, o senhor não vai acreditar. Será, Marli? Algum Será? tempo atrás, algum tempo atrás, eu participei de toda a preparação para a consagração. E só não participei no dia da consagração, porque fiquei com receio de pedir pro meu esposo para assistir a missa na TV. Segunda-feira meu esposo chega e me fala bem assim: "Querida, eu me inscrevi para fazer o curso de consagração Nossa Senhora. Vamos fazer <laughs> juntos?" O senhor consegue imaginar o tamanho da minha alegria ao ouvir isso do meu esposo? Hoje começamos juntos. Louvado seja Deus. Nossa, como é que é o nome da senhora? É a Marli, padre. Dona Marli, agradeço a Nossa Senhora, está vendo? A senhora foi procurar Nossa Senhora, ficou tão contente que ela fez o seu marido procurar la também e os dois encontraram-se com a Nossa Senhora. O seu receio foi embora e que bonito se um casal se consagrar juntos. Meu Deus do céu, mas que maravilha. Veja só, isso quer dizer que se consagrando como. É, Escrava de amor, não tenha receio das coisas. Nossa Senhora não só evitará, mas dará para a Senhora de presente muito mais, como deu, não só que seu marido lhe autorizasse a fazer, mas ele fará junto. Né? era sempre dá mais do que nós pedimos. Né? Padre Ricardo, os comentários que estão passando aqui são vários. E a nossa equipe que está aqui nos acompanhando, eles estão separando aos poucos, algumas perguntas que estão colocando aqui na tela. Mas antes de responder, vamos interromper aqui os testemunhos para lermos duas perguntas que já colocaram. Sim. Mas antes de colocarmos as perguntas, algo muito importante. é você que está aí agora acompanhando o Padre Ricardo Baço nesta live, a você que está aí e que ainda não se inscreveu no canal Arauto do Evangelho, ou bem o que eu estou dizendo aqui no YouTube, você que não se inscreveu, se inscreva agora. Olha, se você que está participando desse curso, realmente está gostando desse curso, se você que está participando do curso gostou do padre Ricardo Basso, tão animado, <laughs> cheio de Deus, entusiasmado, cheio de Deus nesse curso todo, então, dê de presente para o padre Ricardo Basso a sua inscrição no canal aqui do YouTube para que ele possa lhe dar... É, dar a Nossa Senhora esse presente de você hoje participar dessa nossa família dos Arautos do Evangelho aqui no YouTube. Portanto, se inscreva agora, não deixe de ativar o sininho para receber as notificações de nosso canal. Também não deixe de compartilhar a nossa live com amigos e parentes para que mais pessoas possam participar desse momento. E vamos, Padre Ricardo, se Sim. o senhor me permite, Sim. antes do senhor que tem várias pessoas colocando aqui para o Padre Ricardo tal coisa, o Padre Ricardo está outra, tem várias pessoas que agradecendo. Bom, que bom, não? ainda então, bem. Então, se né? vocês realmente vão fazer aqui, Padre Ricardo, por favor, se eu me permite fazer uma coisa dessa, se vocês gostaram do Padre Ricardo Baço nesse curso de consagração da Nossa Senhora, escreva aqui agora, por favor, no nosso chat, se valeu a pena estar fazendo esse curso de consagração da Nossa Senhora com o Padre Ricardo Baço. se o Padre Ricardo Baço é um homem de fé que realmente leva a Nossa Senhora, pode colocar seu testemunho agora. Para louvarmos senhor, Nossa Senhora, podemos dizer uma palavra sobre o Padre Ricardo, todo o seu, seu ânimo, todo o seu entusiasmo nesse curso. Nós somos participantes. Esse não é o tema da live. Ah, isso também tá pode Ricardo. ser um anexo depois. O padre D tem muito entusiasmo pela consagração. Padre Ricardo, não ah. vou nem ler o que está escrevendo não, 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 aqui. Nós não, vamos, vamos desviar. Vamos então, aqui. <laughs> a, a pergunta da Dona. Vamos colocar aqui: Lenice Rabelo. Padre Ricardo. Eu não vou nem ler o que está passando ali, viu, Padre Ricardo? Sim. Padre Ricardo. Por gentileza, fale sobre a situação de pessoa que é divorciada e hoje está casada com outro companheiro. Ela pode fazer a consagração? Linice, se você conhece alguém, pode. Porque a consagração é uma prática devocional. É uma devoção ensinada por São Luís Maria de Montfort Ela não é um sacramento. Ela não é um. Tem aqueles quesitos necessários para o sacramento que tem autorizações e impedimentos. E digo mais, se você conhece Lenice pessoa nesse estado, faça a consagração que Nossa Senhora vai dar graças para inclusive a pessoa é, a situação se resolver. Eu lhe digo isso porque eu tenho experiência de pessoas que me procuraram que estavam em situações como a senhora põe e depois fazendo a consagração, mesmo não estando regularizado, Nossa Senhora mexeu as coisas de tal maneira que a situação se resolveu. Resolveu. Aquilo que era o impedimento, como a pessoa se entregou a Nossa Senhora, a Nossa Senhora cuidou dela. Então resolveu, pode fazer, que é uma prática devocional, não é um sacramento, está bem? Padre Ricardo, a segunda pergunta que colocaram antes de continuarmos aqui com os testemunhos é uma pergunta da é, Mafalda Arraes. Marfalda, Marfalda, perdão. Gostaria de saber sobre as vestes para a consagração a Nossa Senhora, né? Tem que ser de cor branca? Não. <laughs> Seria muito bonito se quiser de cor branca, mas não é necessário. Não é necessário. A cor branca, sobretudo, nós, nós pomos por ocasião do batismo, por ocasião de um matrimônio. Mas, normalmente, é por uma roupa composta, uma roupa bela, né, padre? Se Porque nós vamos nos entregar a Nossa Senhora. Então, a gente deve por a melhor roupa que tem, a roupa mais bela que você tem, não é necessário ser branca. <laughs> Seja uma roupa composta, bonita, direita e, e muito aprumada, mas se for branca, pode também, mas não é necessário. Né? Perfeito. Tá padre Ricardo, marcado. vamos aqui colocar... Mais... Nossa, quanta gente, hein? Padre... Olha aí. Eu só vi o que você está escrevendo, né, Padre Ricardo? Não, eu, eu não, não vi nada. Eu estou vendo as perguntas. Não, não vou nem ler o que está escrevendo. Foram as coisas padre, da Ricardo. consagração, né? Perdão, é? vamos então. <laughs> Maria Jane da Silva, Glovaski. Boa tarde. É, OK, bem tranquilo. Estou amando essa experiência. Tudo que puder aprender, levarei para toda a vida. Nossa, princípio bonito. Qual é o nome da pessoa? É a Maria Jane. Maria Jane, isso mesmo. Faça isso, tudo que você aprender, eu tenho certeza, Maria, que com as aulas, com esse curso, houve certas coisas especiais que nossa senhora fez você aprender. Tem coisas que são para todos, mas o que você está pondo aí, ela quis que certas coisas fossem sua. Ela lhe ama de tal maneira que você leve o que você aprendeu para você toda a sua vida até o céu e também aquilo que puder compartilhar com os outros, compartilhe, está bem? Agradeça a ela e peça mais. E peça mais, que ela lhe ama muito, muito. Padre Ricardo, mais um testemunho. Daqui a pouco nós vamos encerrando aqui esses testemunhos que estão se selecionados. Vamos entrar num outro ponto que é muito Sim. importante. Mas nós temos aqui um testemunho da Teresa, Teresa Cristina. Estou tão feliz por essa oportunidade divina. Nossos encontros na live, na primeira aula, foram mágicos, ou melhor, estão sendo maravilhosos. Peço sua bênção e que Nossa Mãe Santíssima abençoe o Senhor e toda essa equipe tão especial. Daqui a pouco finalizo a segunda aula, mas, como foi relatado anteriormente eu também fico lendo e relendo alguns trechos e buscando o significado para entender melhor é um estudo uma busca pelo conhecimento e o mais importante a renovação da fé o mais importante teresa é a renovação da fé exatamente isso nós já tínhamos fé em nossa senhora mas a nossa fé com as graças que ela derrama a propósito do curso de consagração segundo o método de são luís maria de montfort é a renovação da nossa fé, a renovação das promessas do batismo. Que Nossa Senhora ajude a conhecer, a se dedicar mais e a entregar mais. Está bem, Teresa? Está muito bom que você pôs aqui. Você estava no início do curso, né? Ela nas primeiras aulas, é né? Se ela fosse escrever agora, acho é que a Tereza teria muito mais coisa para dizer. Porque assim, com duas aulas já colocou isso, imaginemos agora, na é verdade? Que Deus te abençoe, viu? E, Padre e Ricardo. Sirva de, para o bem da sua alma, né? Antes de nós lermos mais um testemunho, só permite que nós leamos o que está escrito aqui, ó. É o Sim. senhor Francisco Nereu. Olha o que ele diz, padre Ricardo. Sou candidato ao diaconato permanente na minha diocese. E no sábado, portanto, próximo sábado, terei aula de teologia. E por isso não poderei participar da missa online. Como posso fazer para me consagrar? Então, é não a consagração é um ato pessoal que a pessoa faz a nossa senhora e por isso estamos enriquecendo a data escolhida que é propriamente o Dia dos escravos de Maria 25 dias, a festa dos escravos São Luís fala é, especialmente então escolhemos esse dia extraordinário para fazer mas caríssimo seu Francisco só vai ter uma teologia para ser é, por seu curso deconato se não pode participar da missa online, numa outra missa que o senhor possa, em sua paróquia, hein? o senhor, por favor, leve o seu pergaminho, que aliás é, está enviado o pergaminho, né? está na descrição do vídeo, mandei para o WhatsApp um pergaminho para ser impresso, onde está a fórmula da consagração. O senhor não podendo fazer naquele momento, não é necessário que seja naquela missa em concreto, ali é uma missa solene, que vamos revestir de uma grandeza, São, é uma turma muito grande. Faça numa missa, o senhor adianta, e, e leia depois da comunhão ou no final, e assine o seu pergaminho e se consagre. Se não podendo participar da missa online, faça numa missa presencial. Pronto. Padre Ricardo, olha o que diz a Paloma. Eu ia ler um, te um testemunho aqui, mas vamos ver o que diz a Paloma. Porque as perguntas são concretas e problemas que as pessoas é estão claro. sepando, né? É por isso que está essa, o objetivo dessa live. Diz aqui a Paloma. Se consagrar solteira, né? Se ela se consagrar estando solteira, pode casar depois de consagrada? Pode não há nenhum impedimento pronto é, melhor ainda o seu marido que receberá uma que já pertence a nossa senhora imagina vai receber algo muito especial e vale a pena ficar o seguinte conselho além de casar-se já consagrada tem que fazer o marido desconsagrado depois também importante viu Importante. não há para nada nenhum impedimento padre Ricardo diz aqui ó um testemunho já foi durante o curso isso aqui Carmen Maria de Souza Leite olha que interessante padre Ricardo salve Maria Estou bem e muito feliz com tamanha graça, padre Ricardo. Não consigo descrever em palavras, mas é algo inexplicável que foge da minha realidade. Foi tão forte, ou, ouça aqui, padre Ricardo. Foi tão forte a primeira aula que corri para uma livraria aqui na minha cidade para comprar o livro do tratado. Nossa! a primeira aula saiu correndo. Que bom, Carmen! Que Corra bom. sempre para procurar o tratado. Que Deus os abençoe infinitamente mais e que essa consagração alcance muitos corações arrebatados por Nosso Senhor Jesus Cristo, por meio de Nossa Senhora, Nossa Mãe e Nossa Rainha. Louvado seja Deus. Salve Maria. Então, não consegue descrever por palavras, né? É algo inexplicável que foge da minha realidade, não só da sua, Carmen, mas o tratado, a devoção a Nossa Senhora, as bênçãos dessa consagração fogem a realidade de muitas pessoas. Muitas pessoas. Padre Ricardo, vamos ver aqui um último testemunho para depois nós respondermos mais umas perguntas que estão aqui selecionadas e entrarmos em um ponto importantíssimo que o Padre Ricardo separou, selecionou para que fosse tratado no dia de hoje, esse ponto para aqueles que vão se consagrar a Nossa Senhora, que é exatamente sobre a confissão. Antes de entrarmos nesse ponto, vamos ver aqui ouvir um último testemunho. Felipe Augusto Araújo Ferreira. Sou membro da Legião de Maria e tenho muita fé por Nossa Senhora. Ela é a nossa mãe, nossa rainha. Sem ela e Jesus, nós não somos nada. Tudo com Jesus, nada sem Maria. Padre, salve Maria. Está sendo maravilhosa a experiência. Agradeço a Deus por terem colocado vocês na minha vida. Agradeço aos arautos do Evangelho e ao Senhor Padre por toda a fé. Então, vamos agradecer juntos a Nossa Senhora e agradecer a Deus por ter posto Nossa Senhora em nossas vidas, não é isso? Que bom que Nossa Senhora vem em nossas vidas e ela também nos tocou e graças a Deus ter nos tocado. Que alegria poder ajudar. É o Felipe, né? É, o Felipe Augusto. Felipe sim, Augusto. Foi uma alegria poder saber que contamos com você como irmãos é, na fé e também como é, irmãos de consagrados de amor a Nossa Senhora. Só por você teria valido a pena esse curso. Como por cada um, levar Nossa Senhora para alguém é uma alegria. Saiba que é, esse seu testemunho é muito importante e que Nossa Senhora ele ajude muito. E vamos agradecer, sobretudo, a Deus de ter colocado Nossa Senhora na sua vida, na minha vida e os meios pela qual Nossa Senhora nos trouxe. Né? Apenas uma curiosidade para aqueles que estão aqui participando desta live. Vamos fazer uma pergunta que já tínhamos tratado sobre isso com o padre Ricardo Baço. Mas para que vocês vejam como que é importante essa perseverança após a consagração. Padre Ricardo, uma pergunta para o senhor. Sim. Para o senhor. Padre Ricardo, há quantos anos o senhor fez a consagração a Nossa Senhora? Quantos anos? Felipe, se você está me assistindo aí, você fez a pergunta há pouco. Você está bem sentado, né? Eu não sei qual a sua idade, talvez você nem tivesse nascido ainda. <laughs> Mas se Deus quiser, agora no dia 13 de dezembro de 2023. É, teria a alegria de completar 50 anos que assinei a minha consagração à Nossa Senhora a primeira vez. Nossa Senhora, uma vida para Ricardo No dia de Santa Luzia, 13 de dezembro, na igreja Nossa Senhora de Fátima, no Sumaré, em São Paulo, assinei na, na, no ano flexório da igreja. Que Nossa Senhora o mantenha sempre para levar mais almas a se consagrar, Padre Ricardo. Amém. E agradeço a ela dela de ter nos mantido. Né? Um dos motivos que está no tratado é que esta consagração ajuda a perseverança no caminho da fé. Eu agradeço ao senhor que ela tem ajudado muito. Ajuda e tenho mais certeza ainda que ela ajudará muito mais ainda, Padre. Perfeito. Está padre... então, nos ajudando agora. Padre Ricardo, vamos responder mais uma pergunta e entramos no ponto da confissão, que é Sim. um ponto muito importante. Diz aqui a Ana Carolina. Antes de nós respondermos, o padre Ricardo, responder o que diz Ana Carolina, a você que está participando aqui de nossa live, nós já somos mais de 4.500 pessoas aqui ao vivo. Entretanto, se você. Compartilhar esse vídeo agora, nós chegaremos a 5 mil para estarmos juntos aqui para essa preparação para a consagração a Nossa Senhora. Não deixe de compartilhar o vídeo e se você não se inscreveu ainda no canal dos Arautos do Evangelho no YouTube, se inscreva agora e ative o sininho para receber as notificações. Padre Ricardo, Ana Carolina pergunta ao senhor: posso fazer a consagração depois, utilizando a gravação ou precisa ser ao vivo? Pode, sem nenhum problema. Se ela perdeu o horário da missa, você tinha um compromisso? Não. Pode, pode, pode assistir fazer. o vídeo e sem... fazer, com... Faz. pronto. A consagração é sua com a nossa senhora. Nós estamos fazendo em conjunto porque é uma cerimônia, mas você pode fazer sem nenhum problema, está bem? Pronto. Padre Ricardo, ponto. posso me inscrever novamente, Eliane Viana? Pode? É, muitos estão renovando. Você pode se inscrever novamente e fazer novamente, porque sempre na turma nós enviamos coisas que são materiais próprios daquele daquela turma que está fazendo né? é, faça assim se renove sem é um problema pronto padre Ricardo vamos entrar aqui na questão meus amados estou com dúvidas Raquel eu ainda não não confirmei o meu batismo ou seja não fiz a eucaristia e nem a crisma posso fazer uma consagração pode por favor, quantas mães já não consagram o filho antes de nascer a Nossa Senhora? Você está indo confirmar o seu batismo? Confirme o seu batismo e se consagre a Nossa Senhora. Se entregue a ela já, você mesmo, agora que é adulto, tem consciência, já sabe que a Nossa Senhora, se entregue a ela e confirme os seus sacramentos, tal seria, né? Pronto. E faça os sacramentos. Estão, estão perguntando aqui, porque algumas pessoas gostariam, Padre Ricardo, de indicar, uma vez que gostaram tanto do curso e vão se consagrar agora, tem várias pessoas que participaram, é certo que vocês estão nessa situação. Até se quiserem escrever isso aí no chat, pode escrever agora. Que é o seguinte: algumas pessoas estão querendo convidar outras para participar do próximo curso que o Padre Ricardo Basso faça de consagração à Nossa Sim. Senhora. Então, tem várias pessoas perguntando se haverá inscrições depois, porque não, não participaram, ou querem convidar pessoas que não estiveram presentes. Então, estão perguntando. Se realmente vão poder convidar outras pessoas, sim, vão. Vale a pena convidar? Vale a pena, eu acho que vale a pena. É o que eu tenho feito. Onde eu passo, eu convido as pessoas para fazer o curso. E se Deus quiser, estou pensando, e a próxima turma, se é uma data de Nossa Senhora, por exemplo, 13 de maio, até alguém sugeriu aqui agora, né? Puxa, é uma, é uma data que eu tenho certeza que é muito provável que faremos portanto, com consagração a, a 3 de maio, né? Portanto, em breve essas inscrições poderão ser abertas Podem ser assim abertas, que seja sim. fechada essa data e vocês receberão informações para trazerem outras almas e consagrar a nossa Senhora, porque a escritura diz, né? O irmão que salva seu irmão Salva a sua própria alma e brilhará no céu como um sol por toda a eternidade. Sim, perfeito. Padre Ricardo, vamos entrar na questão da confissão, que é um ponto muito importante. Sim. Padre Ricardo, algumas pessoas estão perguntando se, para fazer a consagração a Nossa Senhora no próximo sábado, é obrigatório terem se confessado ou não. Isso é um ponto. E se não é obrigatório, pergunto para o senhor, é conveniente que as pessoas se esforcem? Para tentarem confessar ou não? Segunda, qual foi, padre? Se é conveniente que as pessoas façam um esforço para se confessar ou tanto faz é. como tanto fez para fazer a conciliação na não, não, é não, assim. não, são duas coisas. A primeira, esse é um ponto fundamental: não é absolutamente necessário que a pessoa se confesse para fazer a conciliação. Não é, tal seria. Não é condição sine qua non, sem isso não se faz. Mas é muitíssimo recomendável. Aqui está o ponto, porque, imaginem, é, nós vamos pa passar a pertencer totalmente a Nossa Senhora, porque eu não me. Aqui estão dizendo, no dia da consagração precisa de vela? Não, mas nós temos que iluminar a nossa alma. Não precisa só longe de vela, mas nós precisamos iluminar a nossa alma. Nós precisamos ter a nossa alma, assim como eu falava há pouco dos trajes, não precisa de vela, mas tem que estar iluminado. Nós temos que nos confessar. Não. a igreja manda confessar-se ao menos uma vez por ano, ao menos. Mas aquela casa que nós varrimos sempre está sempre limpinha. E se nós vamos receber uma visita, nós não preparamos a casa, nós não perfumamos a casa. Agora nós vamos receber quem? Nossa Senhora que vai ser a nossa proprietária. Claro que devemos fazer uma confissão, porque a confissão vai colocar a nossa alma em ordem. Se ela não estiver em ordem, Deus me livre! E guarde se ela até estiver fora da graça de Deus receber Nossa Senhora na graça de Deus, e se já está na graça de Deus, a confissão, padre, como o senhor bem sabe, tem uma infusão de graças que é um aumenta a graça santificante. Então é preciso e recomendável muito fazer uma confissão e uma confissão bem feita. Por isso que também tem no vídeo, na descrição do vídeo, e eu já mandei, padre, um exame de consciência que preparei. Porque nós vamos nos entregar a Nossa Senhora, temos que entregar para ela a nossa alma nas melhores condições possíveis. Esse exame de consciência ele auxilia a fazer um bom exame de consciência, inclusive, inclusive pode ser que muitas coisas não, a pessoa não sabia que fosse falta ou não. Com a consagração, vários estão me perguntando, padre, eu me dei conta de uma série de coisas. Nossa Senhora deu tantas graças que a pessoa está se pondo alguns problemas que ela não se punha. E às vezes são coisas que ela não sabia que realmente ela precisa acertar. Então, a confissão vai ser uma ocasião de um acerto, uma ocasião de uma, da melhor preparação, como é o seu pergaminho, como é ah, o seu traje, eu disse, como é o local que você vai fazer. Se alguém tiver em casa, não poder sair, até em casa a pessoa faz, muito mais essa casa aqui é o templo do Espírito Santo né? e às vezes também tem acontecido muitas pessoas já tinham deixado de lado a consagração padre a confissão de lado como pode deixar de lado um sacramento da Igreja que os santos recomendam que para perseverança na graça a ah, perseverança na graça de Deus que nós somos com nossa Senhora como somos dela perseverar na graça de Deus, ela vai nos ajudar. Mas nós também temos a nossa parte. Os santos recomendo uma das coisas para perseverar na graça de Deus, comungar com frequência, confessar-se com frequência. E às vezes a pessoa tem alguma coisa que ela até se dá conta, padre, que não fez boas confissões. Hum, o padre Ricardo, esse é um ponto que nós precisamos realmente hum. tratar. Não fez boas confissões, Padre Ricardo. Antes de senhor responder esse ponto, explicar a questão das boas confissões. Seria possível nós rapidamente responder, começar a chover perguntas aqui? Está, está uma coisa maravilhosa. É. Eu nunca vi tanta, tanta, tanto interesse. Se, eu mesmo me distraí na, nas respostas, porque chovem tantas perguntas aqui no. Se pudéssemos no, no, brevemente, padre Ricardo, passar por um que outro ponto. Sim. Mas você estava falando da consagração, que vale muito a pena a pessoa se é, confessar antes da consagração. Sim. Mas se a pessoa, por exemplo, não tiver conseguido se confessar. Faça a consagração, né, Padre Ricardo? Faça. Mas depois vale a pena procurar uma confissão. Depois né? confessa, é... depois confessa. A confissão é algo indispensável para que a nossa alma esteja cada vez mais amada a de Deus e, portanto, cada vez mais amada a de Nossa Senhora. Então, faça o possível para se confessar, não é obrigatório. Mas se não conseguir antes, fez o esforço, é, faça depois. Não há problema, faça depois. Né? Padre Ricardo, assim, brevemente, Muitas alguns perguntas. Pontos. É? Olha o que diz a Iana Oliveira. Padre, Faz um ano, olha que coisa, que tento me consagrar e não consigo, mas desta vez vai dar certo. Louva a Deus por sua vocação e de toda a equipe. Fenomenal, ela, padre. Vamos rezar por ela na missa. Vamos rezar. E chorar, e Ana Oliveira, para que ela se consagre dessa vez, padre. Que bom que você não desistiu e essa vez você vai conseguir. Isso, olha, serve de exemplo. Nunca desistir. É como na Confissão, a gente vai muitas vezes e, de, e às vezes é o mesmo pecado. Volta e confessa o mesmo e é perdoado e não desanima de lutar. Né? E olha que beleza, Iana. Depois, tantas, essa vez você vai conseguir. Vamos rezar por você especialmente. Padre, vamos aqui, antes de nós pegarmos a questão da confissão. Luana Targino. Padre, quem não sabe ler, pode se consagrar a Jesus pelas mãos de Nossa Senhora? Pode. A pessoa pode pedir para que alguém lhe explique o conteúdo do tratado, ou ao menos o essencial, ainda que ela não faça todo o curso você que quer se entregar a Nossa Senhora se consagra claro que por esse método precisaria que alguém conversasse lhe desse uma explicação muita gente não sabia ali antigamente e quando você se consagrar, ao Senhor, claro. a Jesus? E vai acompanhando a oração quando for lido. A consagração Isso. vai acompanhando, né? Tem a oração também. Alguém que reze a oração com você tem aquela oração própria. Vai lhe preparando sem nenhum problema. E você não sabe ler o pergaminho na hora, vai acompanhando e ouvindo. E depois eu quero fazer essa consagração. Porque na realidade, a própria fórmula da consagração, se nós formos analisar, é uma síntese de todo o tratado. Né? Uhum. É uma síntese. Padre, vamos pegar aqui mais um ponto. Só eles apagar essa pergunta grande e colocarem em cima aqui? Isso. Obrigado. Isso. Aqui. É, são muitas, hein? Nossa. É, Janaína Serafim. Padre, como posso me consagrar na minha paróquia? É necessário o padre fazer alguma oração específica antes de ler a fórmula? Tenho essa dúvida. Não, Janaína Serafim. Não, não é necessário o padre fazer nenhuma coisa, nenhuma oração e só ler a fórmula no horário que ele determinar. Pronto. Outro ponto. Ana, Ana é, Mari. Mas quem não é casada pode tomar, é, não pode tomar a comunhão. Mesmo assim, pode se consagrar? Pode, pode. Foi o que eu disse há pouco. Não, a consagração não é um sacramento. Ela é uma prática devocional. Pronto, Padre Ricardo. Vamos entrar na questão agora da confissão. O padre Ricardo estava explicando um ponto que é em in importantíssimo é, porque de repente a pessoa, de fato, eu nunca me confessei direito. Importante isso, porque Acontece. tem vários, vários teólogos, portanto, que explicam a doutrina católica, vários santos, que dizem o seguinte, que o número de pessoas que vai para o inferno, isso é muito importante prestar atenção, o número de pessoas que vai para o inferno por esconder pecados em confissão, voluntariamente, por vergonha, por medo... O número de pessoas que vai para o inferno é incontável. Então, o padre Ricardo vai dar algumas explicações. Vamos perguntar para o padre Ricardo aqui o seguinte, padre Ricardo. Se uma pessoa vai se confessar, chega lá para o padre, penitente, ajoelha e fala, <laughs> padre, eu vim aqui me confessar. Vamos ver o padre Ricardo teólogo. O padre Ricardo teólogo ele vai explicar. Padre Ricardo, imagine que o penitente chegar lá, ele tem dez pecados, dez pecados. E ele vai contando, padre, tá o pecado, tá o pecado, tá, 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 Tumba! Conta nove pecados. Mas, padre Ricardo, tem um décimo pecado que a pessoa tem vergonha. Tem tá, vergonha? Tá com Existe vergon... isso? Tá com Existe vergonha. vergonha? Na hora de pecar, na hora de pecar, não tava com vergonha, né? Mas na hora de confessar, tem vergonha. Então, tá com medo, tá com vergonha. Então, ela contou nove pecados. E o décimo pecado, que é um pecado grave, não quis contar por vergonha. Por vergonha. Quando a pessoa acabou a confissão, os pecados foram perdoados, padre Ricardo? Não foram perdoados. Não foram. Se a pessoa omitiu um pecado grave, com consciência do padre, por vergonha, o padre absolveu a confissão foi inválida. Mas padre e os, os nove pecados que foram contados não foram perdoados. Não, não foi. Agora, se a pessoa não, não perdoou? Presta atenção, se a pessoa omitiu um pecado mortal para o padre com consciência, não vou contar. A igreja ensina que a confissão foi inválida. Não perdoou nenhum dos pecados. Então, padre Ricardo, pelo que o senhor está dizendo, os nove pecados não foram perdoados, o pecado escondido menos ainda. Claro, menos e ainda. a pessoa saiu do confessionário com onze pecados. Saiu porque, porque ela, ela coment... mentiu na confissão. Mentiu para o padre. E se depois ela for comungar, a comunhão é bem feita? Claro que não. Doze pecados. E se ela comungar de novo, não, padre Ricardo? Treze pecados. E se ela voltar para confessar e não contar que ela tinha mentido? E aí? 14, 15, 16 pecados. Então, o que o padre Ricardo está dizendo é o seguinte. Quem esconde pecado em confissão comprou para si um cadeado que amarrou no inferno. Porque escondeu o pecado. Não pode esconder pecado em confissão. Não. E se a pessoa depois, se ela escondeu o pecado e volta para confessar, e não conta para o padre que escondeu, não está perdoado. Se ela volta a contar os 10 pecados, ou o pecado grave só, ou os, todos os pecados de novo, mas não conta que escondeu, não quis contar. Ela está tá omitindo um pecado omitindo, que escondeu na confissão. Portanto, essa confissão também é inválida. O que é esquecimento não é pecado. Mas se é, se é voluntário... E com conhecimento. Com conhecimento. Eu conheço e não quero, aí houve a falta. Aí, se a pessoa fizer isso, ela cometeu pecado grave. Agora, Padre Ricardo, o senhor que é experiente, imagina, se, se o Padre Ricardo tem 50 anos de, de, de Nossa. consagração à Nossa Senhora... Quando eu era novato aqui nos Arautos, foi meu professor de catecismo. Estou tentando aqui ver se eu consigo falar as perguntas à altura, né, padre Ricardo? Ver se eu fui um bom aluno. Mas olha só. Olha que coisa, Por padre que Ricardo. Por que é importante isso que o padre está pondo? Porque muitas vezes a gente vai levando a coisa mais ou menos e tem um ponto, padre, que é muito importante. O que, que o padre vai pensar quando ele me ver contando hum. aquela barbaridade? Ah! Imagina o que ele vai pensar, Nossa não vai pensar senhora. nada, porque o padre foi ordenado para poder perdoar os pecados, para poder celebrar a missa, para poder administrar os sacramentos que ele tá dentro do munus dele, da obrigação dele. O padre vai ficar contente com um médico que vai receber um doente. Então, o doente procura o um médico, o médico fica contente para poder curá-lo. O médico não está contente porque ele está doente. Ele fica contente porque, estando doente, procurou o um médico. O ideal é que nunca tivesse pecado. Mas, uma vez que pecou, o padre tem alegria. E não se espantem. Por que, que Deus colocou um homem para confessar? Hum? Foi dado o poder a São Pedro, aos apóstolos, e nós, esse poder foi passado na Santa Igreja até hoje. Por que, que foi dado é, esse poder? Para nós usarmos o poder de perdoar. E o que acontece? O padre não vai ter vergonha, não é um anjo que está sentado lá, é um homem. E se um de nós, se um de nós não pudermos, é, se não for a graça de Deus, nós podemos fazer igual o penitente ou até pior, Deus me livre e guarde. Então o padre não vai se espantar não, ele vai ter a alegria de usar e absolver. mas é claro. Então padre Ricardo, aqui voltando ao problema. Se uma pessoa está já com seus 58 anos de idade e se ajoelha para o padre no confessionário e se dá conta que quando tinha 18 anos de idade ou 16 anos de idade, essa pessoa se dá conta que ela ficou com vergonha, ela escondeu os pecados na confissão. Padre Ricardo, ela fez de propósito, ela escondeu voluntariamente. As confissões da vida dela foram válidas? Se ela fez isso voluntariamente, com conhecimento, com conhecimento, voluntário, eu não, olha, não, não quis confessar mesmo, guardei esse pecado, não sabia, coragem. não fiz. Não foram válidas todas as confissões. Isso dá inferno para Ricardo. Então, se a pessoa sabe e quis, para ver o pecado mortal, precisa o quê? Matéria grave. Isso é uma matéria grave. Fazer uma omissão de um pecado no sacramento da confissão. que eu sei? E quero, onde é que vai dar isso? Vai dar em inferno. Não vai dar em absolvição, né? Então, não? padre, cada pessoa com 50 anos de, 58 anos de idade tem solução? Tem, ela vai ter que confessar tem, tudo de novo? Tem, tem. Vai ter que confessar tudo, tudo de que novo. que ela lembrar, confessa de novo e será absolvido. E na paz de Deus, depois toque a vida. Mas faça um exame de consciência. Então, se ela roubou uma abobrinha na quitanda. E era a única bobrinha que a dona da quitanda tinha para manter inclusive a vida dela. É um pecado grave, apesar de ser uma bobrinha. Ela vai ter que dizer roubar uma bobrinha quando tinha 15 anos. E vai ter ela... que contar toda a vida depois. Que ela faz uma confissão de vida o mais minuciosa desde quando foi a confissão que ela omitiu com consciência uma matéria grave. Tem que fazer para estar em paz com Deus. Muito bem. E quer saber? E Deus vai sorrir no céu. Não, não, não. E nossa senhora também vai conseguir, e depois Deus esquece tudo isso. Então, para toda a solução, e a confissão é uma das tábuas nossas de salvação. Você senhor entendeu? E é uma maravilha. Eu nunca mais me lembro, padre, de um homem que chegou para. Uma vez nós estávamos atendendo confissão num estádio, numa quadra, no num ginásio de esportes. Imagina. O padre pediu para nós atendermos lá. Só que era tanta gente, nove e meia da manhã, mas era tanta gente, nove e meia até à noite. Era matar o filho. Estavam sentados naquela bancada. O outro padre doutorado. Do só dois padres confessando. Nossa senhora. E chegou um homem apoiado numa mulher tremendo. E ele olhou assim, nos, nos, lembro que estavam sentados. Ele olhou assim e de repente ele, padre, padre. Eu falei, nossa, o nossa, está acontecendo? Isso todo mundo ouvindo. Por isso estou contando aqui. Todo mundo, todo mundo olhou. Estavam lá uma filha. Padre, ele gritou faz 40 anos que eu não me confesso. E ele se inclinou para trás, pensando que eu ia gritar: "Sai daqui!". Eu disse para ele: "Que maravilha! Senta aqui, rapaz. Se Deus te trouxe para animar o homem, se Deus trouxe ele lá, ele fez uma confissão de 40 anos". Impressionante. E gritou para todo mundo que era isso. Ele falou, mas Deus não vai me rejeitar. Deus não rejeita em qualquer situação, desde que eu reconheça que andei mal e quero consertar, inclusive, isso com o padre esposo. Por que o padre esposo? Que que foi bom o senhor por isso, padre? Acho que foi uma inspiração, porque muitas vezes isso dá conta e vai levando assim, não pode Vai levar. empurrando a vida, né? Não pode empurrando a vida, porque a vida uma hora acaba. Mas agora que nós vamos ser Nossa Senhora, tudo é direitinho. Eu tenho certeza que se alguém. Estiver numa situação dessa, ela já está lhe tocando. Foi muito bom se levantar isso, né? Como esse homem, por exemplo, ele saiu chorando de emoção, não sabia que o senhor me atender. Falei, se assim, Deus trouxe a ele, como é que eu não vou atender? Impressionante. Atendi com que alegria. Com que alegria. Padre Ricardo, vamos aqui agora alguns pontos importantes, uma vez que. Concretos, já foi, né? Já foi tratado da confissão e nas igrejas dos arautos para aqueles que farão. A consagração presencial nas igrejas dos Arautos, nós teremos confissão, chegando antes do horário do, do início da missa, nós teremos sacerdotes lá atendendo confissões. Sou casada na igreja, Luína Vasconcelos, é aqui daqui. Tá Pronto, Luína Vasconcelos, sou casada na igreja. Ao me consagrar, posso consagrar meu esposo através da minha consagração, padre? <laughs> Primeiro, Luena você é casada? tivemos duas entradas no seu casamento ele e você e uma saída Vocês já são um <laughs> Vocês já são um claro você se constitui um só né? agora se a mãe consagra um filho quando nem tem consciência se a mãe consagra é, a casa se a mãe consagra por que não consagrar o um marido diga para ele olha eu sou de Nossa Senhora quero dar você para ela porque tudo que eu tenho agora é do meu uso, não é mais meu, é de Nossa Senhora. Eu só estou lhe comunicando isso, eu quero lhe consagrar a Nossa Senhora. E melhor ainda, peça para o seu marido se consagrar também. Mas se ele não se consagrar, você no seu no coração, Entrega, consagre, né? entregue seu marido a Nossa Senhora, tal seria. Ela vai cuidar com muito carinho dele. E logo, logo sim. ele vai se consagrar. Pode sim. Padre, antes dos avisos, é que hoje realmente está chovendo. Aqui, ó, essa de, é, essa... Andressa. A, Andressa. a igreja, a igreja é um fato concreto. Então, é Andressa é, Tardóco. Qual, a igreja? É, qual é a igreja dos Arautos para o Ricardo ficar? Ah, não, isso não precisa, Andressa. <risos> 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 que é isso. Para Ricardo. Aqui a outra. Rita de Cássia Sacano. Diz o seguinte: boa noite. Olha que interessante, padre Ricardo. Farei a consagração online. E lerei diante do Santíssimo Sacramento no domingo, aqui no Japão. No Japão, meu Deus do céu. Que maravilha, Rita. Nossa Senhora abençoe. Você está nos acompanhando. Se ela não está trabalhando essa hora, vai ver a live depois. Que Nossa Senhora abençoe no um Japão. Um desses dias houve uma senhora que disse que ela estava, enfim, fazendo curso. E a, a, que maravilha, toda essa, hein? Na Islândia. Islândia, Islândia? Impressionante. pessoas do mundo inteiro pode ficar impressionante. Aqui está. Posso levar acompanhante que não vai se consagrar na missa de consagração? Pode, tal seria. É, meu Deus do céu. Vou viajar? A, a Aline perguntou isso, viu? Não que foi. André, Quando é que posso? Ailton Martins, pode sim, Ailton. É, é, vou viajar 200 quilômetros até Joinville, posso levar... A... Pode, é o Ailton mesmo, viu? Padre Ricardo... Os avisos nós concretos, é, concretos, né? porque o tempo vai passando. E vamos lá, então, ó, se você ainda... Um ponto importante, hein? Se você não se inscreveu ainda no canal dos Arautos do Evangelho no YouTube, não deixe de se inscrever agora e ative também o sininho para receber as notificações. Está bem? Vamos agora aos pontos importantes, Padre Ricardo. Então, todas as agora, informações... Agora os avisos concretos isso. da cerimônia e a razão da live. Prestem atenção. Todas as informações enviadas por e-mail, WhatsApp e WhatsApp estão na descrição deste vídeo. Portanto, se tiverem dúvidas, os pontos todos concretos estão aí na descrição. Vou ler aqui, mas vocês terão, não precisa anotar, porque terão isso, uh, se não receberam já por e-mail e por WhatsApp, mas também terão na descrição do vídeo. Mas vamos aqui colocando os pontos para o padre Ricardo poder eh, explicar algumas coisas que haja também de, de dúvidas, coisas assim. Então... A consagração será no dia 25 próximo, portanto, sábado. A missa será transmitida, a consagração será transmitida numa missa ao vivo, por internet, às 11 horas da manhã. O padre Ricardo Bastos celebrará esta missa desde a Basílica de Nossa Senhora do Rosário, Basílica dos Arautos em Caieiras, na Grande São Paulo. Com isso, o terço que habitualmente nós rezamos antes da, da missa, televisionada no canal Arautos, o terço iniciará às 10h30 para quem quiser participar e 11 horas, portanto, a missa. Ah, mas por ser um dia muito importante, portanto, o dia da consagração Nossa Senhora, um outro aviso. Em muitas cidades do Brasil, onde existem igrejas e capelas dos arautos, do Evangelho, será realizada a cerimônia presencialmente. Portanto, as pessoas podem participar online ou quem quiser ir presencialmente... Participar da cerimônia pode ir presencialmente. Na Basílica Nacional do Rosário, em Caieiras, pode participar da missa presencial. O Padre Ricardo celebrará essa missa, que será a missa televisionada. Se for nas outras casas dos arautos pelo Brasil, não será o Padre Ricardo que celebrará, mas a consagração será feita nessa missa presencial. Então, nós teremos a missa presencial em várias partes do Brasil e também haverá uma missa em Portugal, na cidade de Lisboa. Também no dia 25. Outro aviso. Se você quiser perguntar alguma coisa... Não, pode traquei, traquei, traquei. Outro aviso. Se for possível, Já. se for possível, Já. portanto, que os que vão se consagrar procurem a igreja dos arautos mais próxima da própria casa para poderem fazer hum. a missa, estar na missa presencialmente. Não podendo, façam a consagração pela internet. É, são tantas perguntas que a gente se distrai aqui, viu? Se distrai mesmo, graças a Deus. Vamos, talvez, terminar os pontos aqui, para depois respondermos se sobrar mais algum tempo. Uh, outro ponto. As perguntas concretas, tá ótimo, hum. vai. Outro ponto. É necessário verificar as informações. Isso é importante. Horário de missa e se é necessário reservar lugar ou não, para quem for fazer presencial. Essas informações já foram todas enviadas. Então, procurar as informações da cidade onde se pretende, pretende estar presencialmente. Uh, isso já foi por e-mail, por WhatsApp e também na descrição desse vídeo, se tiverem dúvida. Então, na Grande São Paulo, haverá cerimônias em duas igrejas dos Arautos, duas basílicas, em Caieiras e em Budas Artes. Essas duas missas serão celebradas pelo Padre Ricardo Basso. Vê, agora nós leremos a lista das cidades onde nós teremos a missa presencial a lista dos locais onde haverá missa presencial para consagração a Nossa Senhora. No Amazonas, nós teremos na cidade de Manaus. Na Bahia, será em Lauro de Freitas. No Ceará, em Fortaleza. No Distrito Federal, a missa será em Brasília. No Espírito Santo, será em Cariacica. No Mato Grosso, teremos missa em Cuiabá. No Mato Grosso do Sul, a missa será em Campo Grande. Em Minas Gerais, nós teremos missa em Belo Horizonte em juiz de fora e em Montes Claros, portanto em três cidades diferentes. É, no Pará nós teremos missa em Belém. Entretanto, a missa em Belém, a missa em Belém será no dia 26 de março. Isso é muito importante. É no domingo a missa em Belém, atenção, não é dia 25 em Belém do Pará e é dia 26. Em Belém do Pará, portanto, a missa será no dia 26 de março, apenas em Belém do Pará nos outros na Catedral de Belém na Catedral de Belém Catedral de Belém, Belém do Belém. Pará vamos continuar aqui no Paraná voltamos ao dia 25 no Paraná nós teremos três cidades teremos Maringá Piraquara e Ponta Grossa no Pernambuco nós teremos missa em Moreno no Rio de Janeiro nós teremos missa em três lugares diferentes Campos dos Goytacazes Nova Friburgo, e no Rio de Janeiro, portanto, capitão. Em Santa Catarina teremos missa em Joinville. Em São Paulo, vejam os locais, em Caieiras, a missa celebrada pelo padre Ricardo Basso. em uh, Cotia, Cotia em Budas Artes, estão ali próximos, mas é, é o mesmo local, é que é, são endereços próximos, né? Entre Cotia e em nós teremos depois em Presidente Prudente. Em Cotia devo celebrar também às 18 horas. 18 horas. Celebrarei às 18 horas e, e, e em Caieiras é às 11, 11 horas. 11 da manhã no dia 25. É. Em Presidente Prudente e ao mesmo tempo teremos missa também em São Carlos no Estado de São Paulo. Em Portugal a missa será na cidade de Lisboa. Lisboa. Pronto. Aqui estão os locais todos. Vamos agora mais, alguns últimos avisos, já estamos terminando os avisos práticos. Se desejar confessar-se também nas casas e igrejas dos arautos, entre em contato por telefone ou por WhatsApp com a sede da cidade. Isso já está na lista que vocês receberam, tem os telefones de contato para marcarem o horário da confissão. Ah, outro aviso, cada um recebeu é, por e-mail, por WhatsApp, Cada um recebeu um pergaminho, portanto, o texto da consagração, muito bem trabalhado, como forma de um pergaminho, para poder imprimir e assinar na hora, no dia da consagração. Também está no link da descrição do vídeo, se quiserem baixar uh, o arquivo desse pergaminho. Penúltimo aviso: se você não puder estar presencialmente numa dessas missas de consagração, está longe de uma dessas igrejas, ou no exterior, como no Japão, por exemplo, ou na Islândia, Fora do Brasil, participe online na missa do Padre Ricardo Basso. Vai ser muito bonita. O Padre Ricardo vai enviar o link da missa para que todos possam participar. Uh, Mais um último aviso. Em sua casa, agora é sobre a questão de quem for fazer a, a consagração online, em casa. Em sua casa, procure um ambiente recolhido para o momento de assistir a missa do Padre Ricardo via internet. Procure um ambiente recolhido. Tenha junto a você uma imagem ou uma foto, uma estampa, um quadro de Nossa Senhora e faça sua comunhão espiritual. Use um traje que solenize a ocasião. Depois, quando puder, vá até uma missa. Também, os que desejarem, é, tirem fotos para guardar esse momento. Se quiserem enviar fotos, depois aqui para Padre Ricardo também verá. Os seus claro. fotos podem enviar essas fotos. Padre Ricardo, aqui estão encerrados... Aqui estão encerrados os avisos. Ah, faltou aqui, uma, perdão, faltou um aviso. Uma cidade estava, estava escapando. No dia 26 de março, portanto, não no sábado, mas no domingo, domingo. nós teremos missa em Ubatuba. Estava faltando aqui na lista, mas será colocada aí na lista que vocês é, têm o acesso. Ubatuba, na Casa dos Arautos. No domingo bem? também, dia 26. Isso, no dia 26. E também em Braga. Portugal, além de Lisboa, estava faltando a cidade de Braga. Portanto, é na Igreja do Pópulo. Portanto, nós teremos mais essa missa presencial tanto em Ubatuba, dia 26, como também em Braga, Portugal, dia 26. para Ricardo. Aqui estão encerrados os vários pontos. Estamos é muito chegando... importante aqueles que estamos chegando ao fim da live. Infelizmente, tantas perguntas aqui, né? Eu fico até, fico até sem jeito. É, Ana Cristina, eu, padre, estou em Londres, também irei me consagrar, estou muito feliz, que Deus abençoe. Prepare Ana Cristina. um ambiente bem assim, bem ajeitado, coloque uma foto de Nossa Senhora, pode, Ana Cristina. Pode pra... ser feita a consagração a dois títulos, Nossa Senhora, pode, Nossa Senhora é uma só e tem vários títulos, não há problema, viu? É, e muitas das perguntas não dá, mas eu queria dizer, se alguém não pegou os avisos, a live desde o início... Assista essa live porque ela é importante porque ela tem uma estrutura para é a live antes da preparação do curso. Inclusive, o padre agora acabou de ler esses vários avisos que podem ter escapado. Que prepara um outro o dia ponto. da consagração, né? Então, outros avisos que tem que perguntas eu vou respondendo como disse à medida do possível. Tem muita pergunta aí, mas muita até perguntas de perguntas de assuntos morais com muito gosto. É, é, agora, infelizmente, não há tempo. Mas eu queria dizer o seguinte: uma pergunta eu vou responder, padre André Salara depois da consagração podemos mandar a ser missa alguma intenção? Pode. Nós aprendemos pelo tratado da Veneração da Nossa Senhora que é, nós entregamos até nossas intenções à Nossa Senhora. Ela que vai dispor das nossas intenções, mas não impede, não impede que eu ponha uma intenção. Porque se eu entregar para a Nossa Senhora, estou pondo uma intenção. Se Nossa Senhora vê que é razoável e é razoável, ela vai pedir mais ainda do que aquela intenção. tá eu submeto à vontade dela, mas que eu posso pôr, eu posso. Claro, posso. Posso rezar por um primo meu? Posso. E submeto a vontade dela. Pois a senhora pode ajudar esse primo. Se ela quiser dispor essa minha oração para outro, sim. Eu tenho certeza que ela vai dispor para ajudar no meu primo e mais ainda. Então precisa ter muita, muita. Padre, a Cristina, estamos aqui, temos pouquíssimos minutos. Tempo, é. A Cristina Sarto está perguntando: essa live é gravada para assistir outra hora? Ficará à disposição. Ficará no à disposição, canal. exatamente. Vai ficar no canal. E muita gente assiste depois. Vários estão trabalhando agora, estamos à noite, pessoas mesmo. É, o Terço dos Consagrados, que eu rezo amanhã, na quinta-feira, sempre às 8h30, pessoas acompanham muitas no, no ao vivo, mas muitas assisto o terço, depois, que nós somos uma família e você que está se consagrando a essa turma, a partir do dia 25, nós somos uma família. Eu vou lhe enviar convites para outras lives. Nós não vamos perder esse contato, porque nós somos a família dos consagrados de amor a Nossa Senhora, né? Esse curso. Né? Padre Ricardo, aqui nós estamos encerrando e tem um ponto que é muito importante. As pessoas que perderam algumas aulas, mas fizeram uma boa parte do curso, um certo número de aulas, se consagra ou não se consagra a Nossa Senhora, padre? Olha, muitos perguntaram isso. Até me distraí, vocês viram na live. Eu nunca vi tanta pergunta como foi dessa live. Graças a Deus, é sinal que o interesse está muito grande. Muitos perguntaram isso. Consagre-se, porque se Nossa Senhora lhe tocou até agora, se está nessa live, não tenha receio. Consagre e faça o propósito de terminar depois as aulas que faltaram com as orações que estão anexadas na aula. Nossa Senhora vai ver sua boa vontade. Tenho certeza que você vai sentir-se bem consagrando. Não prorrogue, porque de Nossa Senhora eu acho que nós deveríamos ser desde o primeiro dia de nossas vidas, como foi uma mensagem que eu passei para alguns. Então, não deixe confiança em Nossa Senhora e vá. Consulta o Divino Espírito Santo. Tenho certeza de que Ele vai querer que você se consagre, está bem? Não é impedimento. Está perguntando aqui a Lúcia Xavier e o véu. O véu, Lúcia, se você quiser usar o véu não há problema, não é obrigatório usar o véu na consagração, mas se você quiser usar, fique à vontade, está bem? Padre vontade. Ricardo, nós Tô, estamos chegando aqui ao fim. Ao, ao, que pena, ao hein? Puxa, Realmente Nossa foi passou, passou muito rápido. Já faz uma hora que estamos aqui Nem na parece. live. Padre Ricardo, acho que é muito importante uma vez que o, todos que estão aqui participando dessa live fazem parte de um conjunto, de uma família, fazendo que se cabezinhos. reuniu, né? Sim. É, é muito importante que uns rezem pelos outros, porque o demônio vai tentar atrapalhar. O dia da consagração, vai, vai tentar desanimar a pessoa para não fazer, não pode desistir. A união faz a força e na união está presente Nossa Senhora. Não é só dizer que a desunião torna fraca, é na desunião Nossa Senhora é mais difícil, Nossa Senhora quer estar é unidos para nos ajudar. Então, não deixe... Ah, não queria que acabasse a live. Nem eu. Cheine, Laraine, nem eu. Se o padre, gostaria... se o padre Ricardo fosse responder o que está aqui, olha... É, não, Santa... tem perguntas morais. Eu gostaria Nossa de responder, senhora. mas não dá tempo, porque ah. precisa de uma série de pressupostos, estão perguntando uma série de coisas, que precisa de tantos pressupostos que vamos deixar mais para frente com mais tempo, né? Padre Ricardo... Deixo, devo, devo deixar? Não sei só. Tá bem, depois a gente conversa sobre isso. Padre é muita, muita coisa. Vamos então, se pudesse conceder uma bênção a todos e a todas que participaram aqui dessa live, a todos que estão se preparando para a consagração, para que recebam essa proteção de Nossa Senhora para esse dia tão especial, que vai marcar não só a vida aqui na terra, mas vai marcar a eternidade como escravos de amor de Nossa Senhora. Se o pudesse dar essa bênção, Sim. e assim prometemos, padre, eu tenho certeza que o senhor vai fazer isso, de rezar, eu prometo rezar Por também todos. na missa. Paulo, por todos e todas, para que se preparem bem para esse dia e depois que mantenham esse amor à Nossa Senhora, essa fé viva, esse, essa união com ela para todo sempre. Sim, Só, com muito gosto a atenção do padre, vou dar essa bênção agora e rezamos uma ave maria, no início já rezamos, né? Sim, senhor. Vamos dar a benção. Só queria dizer uma coisinha, que está perguntando aqui a Patrícia, essa tem que responder, que é muito concreto. Boa noite, padre. Eu não me sinto à vontade para me confessar com o padre da minha paróquia. É pecado procurar outro padre? Não. Não, é pe... Às vezes até é até normal que a pessoa não tenha vontade. Patrícia, eu mesmo atendi várias pessoas que o outro padre da paróquia recomendou. Muitos padres da paróquia falam: não, procure o um padre ou um outro padre e confesse. Não se preocupe. Não, não, é, não é pecado conversar contra é um padre. Costume, não. É, inclusive, é, é até... um costume na igreja que... Padres de outros locais vão para as paróquias né, Isso. para ajudar. então é Mesmo que... na Quaresma, quando tem mutirão, é. uma coisa que cria condições que facilita. né. Então, ora, de todo o coração, pedindo a Nossa Padre Ricardo, antes da bênção, Padre Ricardo, se vocês gostaram dessa live com o Padre Ricardo Bassi, por favor, não certo? deixe de mandar o seu cumprimento, as <laughs> suas palavras finais aqui para dizer se gostaram ou se não gostaram desse convívio com o Padre Ricardo Basso, que é um homem de muita fé, muita devoção à Nossa Senhora. E realmente queremos agradecer por todos estarem aqui nesta noite. É isso? Não deixem. Ah, Pare um pontinho que nossa equipe está aqui nos recordando. Não deixe de colocar o seu like, né? O like aí no, no nosso vídeo e além de depois também espalhar esse, esse, esse link, compartilhar. E se você não se inscreveu, último pedido, hein? até cansado do padre dizer hoje. Se inscreva agora no canal, no YouTube dos Arautos, não deixe de ativar o sininho para receber as notificações. Pai a Ricardo, abençoe é que agora o tempo já está passando. Que pena, gostaríamos de continuar. No céu teremos mais tempo. A nossa proteção está no nome do Senhor. Que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, o oh Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Salve Maria!